Olá, vamos agora conferir o resultado da Loto Fácil. Concurso 24-19. Então, vem comigo anotar os números sorteados. Seja muito bem-vindo em nosso canal. Eu sou Flávio Júnior e você está no canal Felicidade Loterias, o pioneiro em resultados de loterias na internet. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Agora, a partir desse momento, vou informar a você os números do sorteio da Loto Fácil. Concurso 24-19. Hoje é 11 de janeiro de 2022. Muito bem, então vamos agora conferir as dezenas do resultado da Loto Fácil de hoje. Anote aí os números sorteados. Você conferiu aqui os números do resultado da Loto Fácil. Concurso 24-19. Para acompanhar o sorteio da Loto Fácil, é só entrar no canal Felicidade Loterias, que aqui você acompanha o sorteio das loterias em tempo real. Canal Felicidade Loterias. A sorte é sua, mas a informação é nossa.